marcou outro. E na Olha a boquinha. a melhor das recompensas. Começo avassalador. Olha a boquinha. Contrato com o patrocinador. A multa rescisória pulou de 1 para 60 gostoso. milhões de reais. Mudança de status. Ai, come! Foi uma questão especial pra mim, eu não esperava. Já existe Gosto de comida fria. Já. Eu faço a comida, vou terminando de comendo. Já existe alguns fãs no Instagram. Chega mensagem direto no WhatsApp de pessoa que eu nem conheço. Ai, que gostoso! Ai, comeu não? Não tenho mesmo não, acho que Ué? a forma que eu fui criada, A senhora não comeu não, gente. me criou com muita luta, muita... Muita dificuldade. Giló. Vai, come esse daí, Sarinha, come. Vamos ver se vai gostar. Giló, gente. Então, se eu